é a toxina botulínica. Ela age em alguns canais, principalmente bombas de sódio e potássio, e também tem ações aqui nesses neurotransmissores. Olha que interessante! CGRP e SP, que é a substância P, no bloqueio dessas substâncias. Ou seja, se eu bloqueio CGRP e substância P... Meu nome é André Corporati, sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França, e aqui neste perfil eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatia. P, eu não vou ter o estímulo de queimação, eu não vou ter o estímulo de ardência ali, e eu vou bloquear esses receptores ali, agindo principalmente em CGRP e substância P aqui no meu paciente, e também na bomba de sódio e potássio, que essa bomba de sódio e potássio aqui também é bloqueada, sabe quando? Quando a gente tem uma anestesia, a gente tem um bloqueio dessa região aqui também. Se você quer saber mais sobre esse assunto, escreva bruxismo aqui nos comentários para receber uma aula completa sobre esse assunto.